Però la Roma ha dimostrato di avere personalità. Uma partida muito difícil. Toda a equipe sabia que vir jogar aqui na casa do Chelsea seria uma partida muito difícil, mas o time estava preparado. A gente também somos um clube grande como o Chelsea. Sabíamos que seria difícil, mas viemos com o pensamento de levar os 3 pontos para casa. Infelizmente não levamos, mas esse é um ponto que estamos levando para casa também, bastante importante. Una partita molto difficile fuori casa contro una grande squadra come il Chelsea, ma eravamo pronti. Se il Chelsea è una grande squadra, noi non siamo da meno, siamo venuti qua per fare la partita. Volevamo i 3 punti, purtroppo non ci siamo riusciti, ma torniamo a casa con un punto comunque importante. Gerson, parliamo un attimo di te. L'ultima partita che hai fatto è stata con la Juventus, ora ti hanno buttato in campo qui in questa arena, nello Stamford Bridge. Quanto è cambiato? Quanta acqua sotto i ponti è passata? Insomma, Di Francesco come sta lavorando su di te? Eu sabia que essa pergunta seria feita novamente. Eu sabia que a última partida que eu fiz, iniciando o jogo, eu não fiz bem. Sabia que fui para as férias, fui para o Brasil devendo um pouco do que a diretoria do Roma depositava em mim, que a torcida também esperava de mim. E esse ano eu voltei com a cabeça diferente, voltei com um pensamento diferente. E também foi meu primeiro ano na Itália, um pouco difícil. Mas... É passado o Juan Jesus, sei que prendeu em dia. Fala italiano. Fala boa. Mas tô feliz. Tô feliz porque sempre trabalhando forte. E o Mister também sempre me dando total confiança. Sabia que um dia meu momento ia chegar e eu tinha que estar preparado. E... Hoje pude fazer uma boa partida com toda a equipe e está todo mundo de parabéns. Traduzione. Sapevo che l'ultima volta che avevo disputato una partita la mia prestazione non era stata buona, poi ci sono state di mezzo le ferie, mi hanno aiutato a recuperare anche psicologicamente, sapevo che i tifosi credevano ancora in me, al pari della dirigenza, sono tornato con una testa diversa e sono contento perché ho sempre lavorato duro, il mister ha fiducia in me, sapevo che un giorno la mia occasione sarebbe arrivata e che dovevo farmi trovare pronto quando sarebbe arrivato quel momento. Contento che sia stato proprio oggi di aver fatto una bella partita insieme a tutta la squadra. Nello spogliatoio si inizia a credere alla qualificazione agli ottavi, visto il risultato dell'Atletico Madrid contro il Karabag? No, a gente non pensa nisso, a gente tem que entrar em todas as partidas querendo ganhar e non tem nada definido ainda. Temos mais 3 jogos para fazer e esses jogos serão todos importantes, independente de estar classificado ou não estar classificado, não tem ninguém classificado ainda. Temos que ganhar o mais ponto possível para aí no final falar que estamos classificados. Agora não tem nada decretado que estamos classificados. Temos que fazer muito mais. Ma no, non pensiamo a questo, noi iniziamo tutte le partite per vincerle, mancano ancora 3 partite, tutte le partite sono importanti, e si giocherà punto a punto e non c'è ancora nulla di certificato. Come ti trovi in questo ruolo d'esterno? Cosa? Questo ruolo d'esterno, come ti trovi in questo ruolo d'esterno? No Brasil, quasi pare italiano. No Brasil eu jogava assim, para mim não foi tão diferente, porque no Brasil... Eu jogava assim, só que aqui na Itália é um pouco diferente, futebol diferente, quando eu cheguei eu vim jogando um pouco no meio. Mas pra mim não foi surpresa, porque no Brasil eu jogava desse jeito e estou feliz por estar voltando a jogar ali na posição que eu pude chegar aqui na Roma e estou feliz também pelo ponto que a gente está levando para casa. In realtà già in Brasile occupavo questa posizione, poi arrivato in Italia un calcio diverso, un calcio più rapido, la mia posizione si è spostata più verso il centro, quindi ecco, non è una novità per me giocare da esterno destro, anzi sono contento di aver ritrovato la posizione che occupavo in Brasile prima di arrivare in Italia, quindi contento per la prestazione e per il punto. Grazie. La prossima in italiano. Allora, ci state? Questo era...